Chefe Estado-Maior FF de Teli, Major General Lerianan Timor, sente triste, tamba celebração Natal tinang ne halau iha mukit nilarang. Major General Lerianan Timur hato lia hirak ne, wang hirap partisipe festa Natal hamutuk ho membru FFD Teli no Polisia Tomak, hamutuk ho funsionario Ministerio Defesa no Siguransa iha fatu hadadili. Tuir Lerianan Timur, Natal tuir lolos fok solok, ba familia sira, mai be iha tinang idane, povu sira tengki celebra Natal iha situasang tristeza. Was festa sang Natal, festa nebe ditahangin, ho kia, ho muki, mas importante de dia uma dignidade da família de Deus. E nem uma forte. Nessa comunidade, um grande mensagem para a segurança de dia, importante de Deus, uma grande de ida. Festeja de minha lorão Santo Natal, a lorão que não foi de minha, a tomate, a sol. A ver como é que é, nem muito importante de Deus. Entretanto, Ministro de Defesa no Segurança, José Agostinho Siqueira Somocho, hato parabéns ba membro FFD Teli no membro Polícia Tomak, tamba bele asegura situação lau hakmatek durante tempo Natal iha teritorio Tomak. FFD Teli Tomak, General, Bapak PNR Tomak, Sukun Sarini, tamba Kukasam Natal, Bapak e tenha força se ir a gozar os sacrifícios. A depende do toma. E a Timor-Leste toma o sacrifício. Está na mesma caoí. Então, o outro, sim, de cada Natal, 2017, Natal e Dende, Absol, o outro, sim, de estabilidade e paz, a mate, também, ia fating hanesan Padre Francisco Barreto senti contenti tambahetan convida usi Padre Akapilang FFD Teli Rui Gomez no komando FFD Teli ho di partisipai seremonia Natal ne. Partisipai seremonia ne, Ministro Defesa Siguransa José Agustinho Siqueira Somocho ho ni espoja Chef Estado Mayor FFD Teli Major General Lerianan Timur ho ni ni espoja Chef Estado Mayor FFD Teli Coronel Falu Ratelaik inkluis Komandante Jeral PN Teli Komisario Polisi Juli Warnai Oficial Superior PN Teli FFD Teli no Familia Susi Forza Armada Sira. Napoleon Xavier Jaime dos Santos, GMN.